Boa noite, boa tarde, quer dizer, ainda é boa tarde. Olá, Catarina. Olá, boa tarde. Eu estou um bocadinho rouca porque estou um bocadinho constipada. É normal que me vejam assim, um bocadinho fanhosa. Olá, Carolina. Vamos só esperar um bocadinho para chegar um bocadinho mais. Para os nossos convidados começarem a entrar, que acabamos, né? Há um minuto estamos aqui. Olá, Catarina! Eu não sei como acenar, ver se eu consigo. Assistir. Ah, ok, já percebi. Olá, Nuno! Ok, só agora é que estou a receber uma mensagem a dizer que a Cleber não se começou a ouvir em direto, portanto, só agora é que as pessoas devem estar a ter. Conhecimento. Olá, Sofia. Só esperar mais um bocadinho e começamos já a nossa conversa de hoje. Antes de mais, espero que tenham tido uma semana ótima, fantástica. Já estamos aqui à porta do fim de semana, que parece que vai ser com bastante sol. Eu vou começando devagarinho. Antes de mais, eu sou Maria Inês. Queria-vos agradecer estar aí, mais uma vez, a vocês assistirem às nossas lives de sexta-feira. Para quem nunca assistiu, bem-vindos. Para quem já assistiu, obrigada outra vez por estarem aí. Obrigada a todos. O nosso tema de hoje é muito giro. São todos, e hoje, claro que não podia ser exceção. Nós hoje vamos falar como manter a barriga lisa. Vamos ter aqui umas dicas muito giras. Eu já vou chamar a nossa convidada, só entretanto vão entrando mais pessoas e eu já vou chamar. Vou-vos só explicar para quem nunca assistiu a estas lives da Clever Meals. Nós lançamos o um artigo no nosso blog à segunda-feira com o tema e o tema é discutido na sexta-feira nas lives. E durante a semana podem deixar a nossa caixinha de perguntas, algumas questões, dúvidas que tenham, e nós tentamos sempre responder hoje, portanto, à sexta-feira, tentamos responder a tudo. Se por acaso não respondemos, mandem-nos mensagens que nós depois entramos em contacto. Olá, Diana, olá, Sofia, olá, Isabel, olá, Marta. Entretanto, vou começar a chamar a nossa convidada de hoje. Aqui é a Carolina Gomes da Silva. Ela vai-nos explicar um bocadinho como é que ela consegue manter a barriga dela fantástica. Vai-nos dar aqui. Acho que. Vão-me dizendo se a luz está bem, se não está, se me ouvem bem. Olá, Isabel, boa noite. Olá, Carolina. Olá, Inês. Está tudo bem? Tudo bem? Sim. Vê-se bem. Conseguem-me ver ou querem que eu ponha mais luz? Eu acho que está ok. Sim. Tá, bom. Eu hoje estou um bocadinho fanhosa. Se me virem para aqui a espirrar, não sei se eu estou Mas mesmo com uma apanhaste constipação. sol ou frio? Eu acho que tenho o bebé doente. Não sei se foi só alguma coisa, mas eu acho que é constipação, que eu estou farta de espirrar. Mas tá super controlado. Fico só aflita dos olhos, tipo alergia também. Mas Pois, já isso tá agora é muito controlado. chato. E com este tempo e Sim. tudo acontece muito. É a troca de estação. Olha, Mas mais uma o vez pólen. obrigada. Sim. Obrigada eu. Mais uma vez. Estava aqui mais uma vez, e para quem não te conhece ainda, se calhar vou pedir para só te fazeres assim uma apresentação, e depois vamos começar a nossa conversa. Então, mais uma vez, o meu nome é Carolina, encontram-me nas redes sociais como Carolina Gomes da Silva. Eu tenho um blog onde partilho receitas veganas ou vegetarianas, tenho das duas coisas. Aqui o Instagram também serve para isso, mas além de receitas, também partilho treinos, feedbacks de livros, de filmes. As minhas viagens, que agora não são nenhumas, Sim. mas que já foram.
E também estou no Facebook, no Pinterest, na aplicação People. Tenho o Spotify com várias músicas que as pessoas podem ouvir, nos treinos, com listas públicas. Portanto, estou um bocadinho em todas as redes, tento partilhar o meu dia a dia, a minha vida, o meu lifestyle, tento que seja uma coisa positiva, uma partilha saudável. E que mais? O que é que eu posso dizer mais? Ah, tenho 29 anos, vivo no distrito de Viana do Castelo, um bocadinho longe de vocês, da Cleva. Sim. Sou licenciada em Economia, tenho um mestrado em Auditoria e Fiscalidade, também tenho uma pós-graduação em Marketing Digital e depois cursos mais pequenos, como o curso de PT, curso de Nutrição e Suplementação Desportiva, e acho que é isso. Tu, antes de mais, queria te agradecer mais uma vez que estás aqui. Não sei se já te tinha agradecido, mas obrigada por estares connosco. Já, obrigada eu. Tu és a Elizabeth, está a perguntar se és de Viana? Pergunto Não, se és de Viana? não sou de Viana, mas vivo no distrito. Não. No Estava a distrito. ver se a luz estava melhor, mas. Acho que ela está bem. Não, não Acho que percebi, está neste bem. desculpa, tá? Acho que está bem, É que eu sim. devo ter as cortinas, mas fica sempre aqui uma luz estranha. Nunca fica. Ou fica muito claro, ou fica muito escuro. Não, não Eu acho percebo. que está bom, eu acho que está bom. Pronto, é isto. Tu praticas imenso desporto, Carolina, não é? Entretanto, és uma adepta Faço número 1. exercício, sim, no ginásio. Estou-te a perder, Carolina. Espera, espera. Bloqueada, não sei Acho se a que a culpa é da rede minha internet, mais uma está a vez. falhar. Ok. Espera, espera, agora já está. Tá. Sim, eu acho que deu para perceber o que estavas mais ou menos a dizer. A imagem é que congelou um bocadinho. Estavas a dizer que Estava a dizer que sim, que faço praticas todos os exercício no dias, sim. ginásio Sim, e que de vez só em quando vou praticar. para a rua de bicicleta ou correr, mas é mais no ginásio. Okay. Porque tu tens uma barriga invejável, diga-se de passagem. Tens Ai, uma não, barriga tu és querida. invejável. Não, Por não, isso não, é nada que disso. hoje também vamos falar disto. Portanto, és uma pessoa que além de praticar o desporto, domina um bocadinho este assunto. E gostávamos muito que partilhasses connosco estas dicas que tu mantens diariamente, para manter a barriga lisa, que é o que vamos falar hoje aqui. É dicas, basicamente, sugestões. O que é que tu achas que. O que é que te facilita mais? Eu devo confessar que o tema que falámos a semana passada, há 2 semanas, ajuda muito. Que quem não viu pode ir ver a live, que é o jejum intermitente. Eu acho Sim, que ajuda bastante a sem termos dúvida. uma barriga. Também praticas, não é? Sim. Também és adepta. E noto, E de facto é uma coisa que te ajuda sem dúvida. sim. Eu não sei se estamos aqui com um delay. Não sei da minha Não sei, internet. estás-me a ouvir bem agora? Eu estou a ouvir bem, só que eu falo e Ah, depois parece ok. que Está tá um congela. bocadinho, está um Tá, bocadinho, não estás está a um ouvir? bocadinho de. Sim. Espera aí, deixa-me ver só. Não sei se eu mexendo aqui o meu telemóvel ou a câmara. Vamos tentar agora. Eu estou-te a ver bem, eu Pronto. estou-te a ver bem. Só que às vezes parece que que falo e que fico assim à espera da resposta Sim, e não sim. parece que Não congelaste sei, e pode depois ter ao sido. contrário. Estava-te a perguntar, então além do jejum intermitente, o que é que achas que é importante, Carolina, ou que praticas? É assim, mais importante, na minha opinião, de tudo é a alimentação. Uma alimentação saudável, com poucos excessos, com poucos grãos fritos, ou Isso é seja, o mais importante. saudável possível, acho que é das Claro. coisas que ajudam mais a ter uma barriga mais lisa. E não é só a barriga, porque nós hoje estamos a falar da barriga, mas podemos estar a falar do corpo todo ou da saúde mesmo, porque Sim. a barriga lisa, há muita gente que tem a barriga lisa por genética, ou Claro. porque come pouco, ou porque treina muito, e nós aqui estamos Sim. a tentar partilhar, as dicas melhores e as mais Para saudáveis todos. para toda a gente. Exato, sim. Portanto, eu acho que uma. Diz, desculpa. Não, ia te dizer, acho que a base da. Estávamos a falar no jejum, que vai dar esta dica, que é realmente a base é a alimentação.
A alimentação Exatamente. Sim. juntamente com o exercício físico, não é? Depois Sim. podemos juntar aqui uns truques. Exatamente. Tu vais Ah, uma... desvendar. Eu acho que também uma alimentação. Isto que eu vou dizer, se calhar, não é para toda a gente, mas comigo resulta. E aqui também estou a partilhar um bocadinho o meu feedback Claro. e funciona comigo. Uma Sim. alimentação baixa em processados ou sem processados também ajuda. Com processados quero dizer aquelas bolachas que compramos no supermercado, os bolos, que eu também como, mas que, se possível, Com evito moderação, sim. caso queira melhores resultados em termos físicos. Sim, porque inflama muito. Exatamente, eu Estava também ia a dizer, falar. inflama muito o organismo. Exatamente. A mim, uma coisa que também me faz inchar bastante e que portanto, faz com que a barriga não fique tão lisa é o glúten. Portanto, massas, pão. Noto que sempre que como bolos, lá está as bolachas, voltamos aos processados, mas não é só de processados que falamos aqui. Uma dieta com o mínimo de glúten possível ou sem glúten, comigo funciona melhor. Porque não sou intolerante, mas sou um bocado sensível, porque noto quando como aquilo, certas coisas, que me prejudica, a barriga Sim, tudo. ficar mais lisa ou menos lisa. Portanto, Sim, isso influencia também, muito. não sei se a ti Eu também sou influencia. intolerante, eu sou intolerante ao glúten e à Aí és lactose, mesmo portanto, intolerante. sim. Pois. Aliás, eu hoje em dia quando toco em glúten eu tenho a reação quase imediata. São reações muito fortes logo. Mas sente a barriga Mas inchada às vezes, ou sim, ou ao inverso, tem que acne? ir. Sim, muitas dores de cabeça. Pois, Ou exato, dor de então, cabeça. muito inchada, mas tem que ir rapidamente à casa de banho. Fico Pois, muito, fica lá mesmo está. destabilizado o intestino, porque ele reage muito ao veneno, não é? Ele não tolera, não Não está é? preparado para aquilo. Sim, mas as pessoas que não são intolerantes, ok, eu acho que podem cortar muito, porque nós hoje em dia temos uma alimentação. Nós não, as pessoas que não têm algum cuidado, vá. Há muito glúten em tudo, está É inserido em verdade. tudo, nos molhos, no pão, na É verdade. bolacha, massa, em E tudo, tudo, tudo. eu acho que Nós as pessoas passamos nem o têm dia a noção disso. comer. Não, não, não. Quem Não. não costuma ler rótulos e assim nem sabe que Sim. há glúten quase em tudo. Em tudo Sim. que é processado, lá está. Porque Sim, fruta e legumes, pronto, é uma coisa à parte. Mas tudo que sim. Sim. vem em embalagenzinhas com listas de ingredientes, ou quase tudo tem glúten. E Sim, ou lactose, que também é uma coisa exatamente. que na minha alimentação já não se verifica, como eu sou vegana, a lactose Exato. já não faz parte dela há muito tempo. Mas quando eu era ovolacto, vegetariana, ou seja, comia ovos e derivados do leite, apesar de não beber leite, comia coisas que tivessem leite, tipo um bolo, umas bolachas, se tivesse leite eu comia, mas não bebia leite. E notava bastante, quer dizer, algum inchaço também quando comia coisas com leite, com lactose. Lá está. Sim, fica aqui a dica que eu não toco, e é das mudanças mais rápidas, é quando se para com a lactose. A mudança é quase logo no dia a seguir ou 2 dias depois, o corpo modifica logo. Pelo menos comigo eu senti isso. E já Pois. falei com outras pessoas e também e foi igual. Portanto, às vezes até digo às pessoas, mesmo que gostem de lactose, estejam só 7 dias sem comer, só para o organismo É, desinflamar. Tipo, exatamente. para respirar interiormente. E isso vê já se nota a diferença. As pessoas já Sim, conseguem ver sim, sim, resultados só sim. uma semana a comer, a não comer, aliás, Sim, sim. essas Sim. coisas. Há outra coisa que eu também acho que é importante e que ajuda a ter uma barriga lisa, que é a proteína. Não estou a falar de proteína em pó, mas proteína. Para quem come carne e peixe, a carne e o peixe, os ovos, os queijos, os derivados, o tofu e a soja, aceitando para quem é vegano ou gosta disso, a proteína em pó para quem suplementa. Portanto, eu acho que a proteína em pó também, a proteína, aliás, é uma coisa que ajuda a ter uma barriga mais lisa, porque aumentamos a massa muscular, em princípio, e portanto, vamos ter mais músculo, mais massa muscular a queimar. A queimar calorias e, portanto, vamos. Não quer dizer que só comer proteína que a pessoa fica com barriga lisa, mas isso são tudo
coisinhas que nós podemos ir adicionando ao nosso dia a dia ou à nossa vida para fazer com que a barriga fique mais lisa. Já Não agora sei se só uma é pergunta. bem. Essa proteína em pó, tu aconselhas a pessoas, só a pessoas que façam exercício ou qualquer pessoa pode Não, usar? qualquer pessoa pode usar, a não ser Ok. que o médico, ou seja, que seja alérgica, não é? Há algum componente, porque a proteína em pó, se, no caso da whey, é a proteína do leite. Por exemplo, se a pessoa for alérgica à proteína do leite, não faz sentido. No Claro. entanto, existem outras opções, como a proteína de ovo, a proteína Sim, de há carne, imensas. E proteína de vegan, ervilha também, já é de vegan, ervilha, de soja, sim. exatamente, há muitas. Sim. Há muitas no mercado já. Mas sim, Isso é uma qualquer coisa pessoa pode boa. consumir. Sim, É nós já porque é temos uma no coisa mercado rápida. imensa, imensa. Não, já temos no mercado tantas Variedade. opções hoje em dia, que hoje em dia já quase não há desculpa para nós experimentarmos outras coisas, para termos mais cuidado. Atenção que, para quem está a ouvir, Mesmo. nós não somos, ninguém aqui é fundamentalista. Estamos só a dar dicas e a conversar. Olha, estamos a partilhar Mas sim, já experiências. temos, sim, já temos tanta coisa boa à venda que hoje em dia já é muito fácil termos uma alimentação variada e o mais equilibrado possível, vá. E há imensos sabores, é muito fácil de consumir, de transportar. Sim, sim. Portanto, toda a gente, em princípio, gostará, porque se não gostar da vegan, gosta de leite, se não gostar da leite, gosta da de ovo. Portanto, as pessoas acabam por gostar, depois há sabores muito bons. E é uma coisa que é Sim. fácil de beber ou de incluir no dia a dia, porque não temos propriamente que estar a beber um scoop de proteína, como Claro. vemos muita gente a fazer no ginásio. Podemos adicionar às Sim. panquecas, ou a bolos, ou bolachas, fazer em casa. Sim. Ou papas, aveia, que há muita gente que gosta e consome de manhã, e assim ingerir uma quantidade maior de proteína do que aquela que consumiríamos caso não tomássemos a proteína em pó. Pronto. Sim, e reduzir, no fundo, reduzir os hidratos de carbono, né? Exatamente. Porque também inflamam muito o organismo, ficamos muito Principalmente inchados. se forem os tais com glúten, no meu caso Exato. é disso que estamos a falar, né? No nosso Sim, caso, sim, sim. Sim. com glúten, e se forem processados, por exemplo, as frutas e os legumes são hidratos de carbono, Sim, sim, não sim. são hidratos de Ai, carbono, desculpa. mas na sua maioria temos o macronutriente, é o hidrato de carbono. E nem todos os hidratos são maus, por exemplo, as frutas e os legumes Claro. nós devemos Sim, consumir sim, sim, sim. à vontade, portanto, convém Sim, também bastante, sim. E que isso fique bem frisado. Mas há uma coisa Sim. que. Perdido, Carolina, agora. Ai, que agora ia mexer. Agora quis dar uma novidade qualquer. Bem, enquanto a Carolina não está aqui, posso dizer que temos um e-book sobre isto no blog. Se quiserem descarregar, ir acompanhando a live ou descarregam mais tarde. Já lá está, vão ver. Está muito bom. E eu, se calhar, vou ter que chamar a Carolina outra vez. Eu estava aqui a conversar já com vocês, mas se calhar vamos fazer. Ah, pois tenho. Exatamente. Por acaso não sei se convidei. Ok. Não achei que a Carolina ficou sem rede. E eu acho que a convidei. Sim, vamos esperar um bocadinho. Estavas a dizer que podem ir, já tem lá o e-book. E queria-vos pedir também para nos mandarem sugestões, do que é que gostavam que fosse aqui falado. Nós gostamos sempre de ir ao encontro do que nos pedem. Para a semana já temos. Ai, deixem-me só ver aqui. Ok. Já Já temos. está. Não sei o Já. que é que acontece, mas assim, eu tenho Não internet o dia todo. Quando estou a falar contigo, ela vai abaixo. sei. Pois não sei. Não, e foi É que engraçado porque todas as lives. tu caíste numa altura em que ok, estava aqui a aparecer uma mensagem que tu ias entrar. Tu caíste numa altura em que ias dizer qualquer coisa tipo mega importante. Não, mas eu continuo a falar sempre. Eu acho que tu ias dar outra dica, ou tu ias falar qualquer coisa, não sei, Eu estava a que eu achei dizer que piada.
É que eu não Ai, sei meu qual foi a Deus. parte que tu ouviste, mas eu estava a dizer que outra Já coisa não que me lembro. também ajuda Era ou isso. prejudica Sim, era a isso. pessoa a não ter a barriga lisa, Sim. Oh, meu que Deus. é o álcool. Ah, sim, sem dúvida. Sim. Quem bebe álcool normalmente, se for em excesso, claro, Notas? nota-se. Sim. Principalmente nos homens, não é? Nota-se mais. Sim. Sim, o álcool é um grande inflamador, do organismo. Eu acho que é bom, não é? Mas com muita moderação, porque inflama mesmo à séria o organismo. É mesmo. E Isso até vinha a propósito dos hidratos de carbono, lá está. sim. É um hidrato de carbono que não é positivo para o organismo, não só porque incha, inflama, Sim. mas por imensos motivos que nem Sim. vale a pena estar agora a Sim. enunciar. E É daí na podemos alternativa. seguir, diz. Não, não, diz desculpa. Não, é a alternativa e dizer para, como é óbvio, bebermos muita água. Olha, Aquela já agora, sintonia. tu bebes, quanto é que tu bebes água por dia, já agora, Carolina? Eu não bebo assim tanto. Eu tenho Não. dias. Não. Ok. Eu devia beber mais. Eu tenho dias que bebo 3 litros. Bom. E depois tenho dias que bebo 1 litro. Estás a perceber? Não, não Sim. sou. Não Mas sou assim, sempre constante. entre 1 e 3 já é ótimo. Pensei que me ias dizer, ah, bebo tipo um copo de água e às Ah, vezes bebo. não, não. Eu Pronto. agora, eu andava com garrafas de meio litro. Mas Sim. andava com várias. Agora até arranjei esta que tinha aqui em casa de 1 litro. E tento beber duas destas. Mas há dias que bebo Pronto. mais, há dias que bebo menos. Mas pelo menos tento beber uma. Mas uma Sim. não é suficiente. No meu caso, tu bebes muita água. Eu, no mínimo, por dia também são 2 litros. É um Pronto. litro e meio, é um litro e meio. Aliás, bebo um bocadinho mais, porque eu bebo 1,5 litro. Eu ando sempre com uma garrafa de 1,5 litro atrás. E eu mal acordo, bebo meio litro. Portanto, logo aí faz os dois litros. E Pois, tanto depois, deve ter. durante o dia, depois é mais água com limão, depois é mais não sei Ah, o quê. sim, O claro. não sei o quê é água, porque eu não bebo mais nada senão água, Sim, só bebo água. massagens e coisas assim. Sim, por isso, no Ok. mínimo, 2 litros 2 e um litros. bocadinho. E um bocadinho. Sempre, Mas todos é os bom, é dias, bom. não falha. Às vezes vou aos 3 também. Pois. Mas o meu Houve uma organismo. altura. Não, Diz. não, diz, desculpa. Estava-te a dizer, o meu organismo, mesmo se eu beber meio litro, o organismo já se ressente. Fico logo com os lábios muito secos. E antes não era assim, eu antes não bebia água nenhuma. Antes, já há muitos anos. Bebo 1,5 litro Pois. todos os dias, já há bastante. Mas, por exemplo, anteontem não consegui beber nem 1,5 litro. Devo ter bebido 1 litro, porque, pronto, o bebê ficou doente, não sei o quê. Claro. E eu sei que eu não bebi 1,5 litro porque a garrafa chegou ao fim do dia, à noite, quando eu deitei, E não não estava estava vazia. vazia. E anotei, estava Pois, com a nota-se boca toda logo. seca, sim. Portanto, o organismo já pede mesmo, É já porque está o bem organismo habituado. precisa. Sim, e equilibra, não é? Então, todos os dias vai equilibrando com aquela quantidade de água, já sabe. E depois fizemos desporto, vai ainda mais, porque estamos a Pois perder líquidos. Sim, eu quando sim. bebo mais é no ginásio. Sim, e E também pronto, bebo mais nesses dias. lá. Sim, e agora no verão, deixamos já aqui um alerta que dias de calor não se esqueçam de beber água para não desidratar. Que há muita gente que se esquece, depois às vezes na praia acontecem umas coisinhas. O que é que eu te ia perguntar? Tu tomas suplementos também, Carolina, para ajudar um bocadinho ou não? Tomo vários suplementos, além da Ok. proteína vegetal, que eu tento Sim. tomar todos os dias. Vamos só virar aqui um bocadinho para a sombra. Sim, Espera aí. claro. Eu acho que Tem assim. uma estante linda. Hã? Tem Ah, uma está. estante linda aí atrás. Olha, obrigada. A Espera aí. sério? Eu queria era ver se me viam sem aquele sol mesmo, porque Ah. estava a levar aqui com o sol e eu como tomei a. Mas Mas pronto, ficas vamos ver. bonita. Não, está a ferver a cara. Vais ficar bronzeada só de um lado. Sim. Mas Olha, tomo pronto. alguns. Tomo essencialmente vitaminas e minerais. Tomo tipo Ok. vitamina C, vitamina D, ferro, complexo B. Isto parece muita coisa dito, mas até dá para tomar em multivitamínico. É que tomo Sim. separadamente. Depois há a fase em que tomo BCAAs, que para quem são essenciais.
que para quem treina é bom e também ajuda a aumentar a massa muscular e a ter mais rendimento. E depois tomo outras coisas, tipo maca em pó ou em comprimidos, que é um super alimento Sim, isso e que também é ajuda em bom. várias coisas, dá Sim. energia também. Para quem treina também é bom, também ajuda nas dores menstruais. Quem tem muitas dores menstruais também é uma coisa boa. O É. que é que eu tomo mais? A proteína em pó já disse. Eu acho que havia um 5-HTTP. HTP. Sim, também, também. Isso é Esse o também. quê? E que eu vi isto no teu artigo. Isso é também um aminoácido essencial que ajuda, como é que se diz? Que é Eu precursor da posso ser. serotonina. Serotonina, ok, sim. É isso, acho que era E isso. tu tomas estes suplementos sempre ou fazes? Não, Também. não tomo sempre. Há alguns que tento tomar sempre, mas às Sim, as vezes vitaminas, se eu calhar, não. esqueço-me ou não apetece, sabe? Mas como é que faço de vitaminas? É vitamina C, Sim. vitamina D, vitamina B, ou seja, o complexo Sim. B. Esses tento tomar sempre. O Sim. HTP, o 5-HTP não tomo sempre. A maca não tenho tomado. E como é normalmente em pó, normalmente ponho nos, como uso habitualmente em pó, normalmente ponho nos batidos. A maca Mas acho que é não. considerada um superalimento. Acho que está na Pois, lista dos superalimentos. nem é bem um suplemento, é mais um É um super. superalimento. É que, É. era como se eu dissesse que tomo clorela ou Sim, spirulina ou sim, pronto. sim, sim. E os BCAAs também não ando a tomar, mas há fases em que tomo. Eu nunca Portanto, é tomei. mais vitamina C, D, ferro, B, qual é que falta? E vitamina Sim. B12. Sim. Ah, B12 é importante Ah, também. para quem é Porque vegan tu és e não vegan, vegetariano, sim. Sim, sim. é importante também. Sim. E mesmo para quem não é, porque há pessoas que comem de tudo, não comem o só aquilo. Perdido. Olha, novamente. Ah, já estás aí. Ah, bloqueou. Bloqueou um bocadinho. Mas já estás aí. Ok. Ai, não tá muito estável. Estava. Mas Não pronto, estou a perceber também. agora acho que está a andar. Outra dica que eu acho que é Não sei o que é que eu importante e que estava a dizer, tu escreves. mas. Olha, Não, não não, está. fala, fala, desculpa. Não, agora acho que estávamos com. Não sei se isto é um delay ou não. Não sei, Outra olha. dica que tu falaste muito bem. Não Sim. faz mal. Estava a dizer, outra dica que tu falaste muito bem e que eu acho que é super importante e que nós vemos também resultados muito rápidos é o dormir. O dormir é Ah, assim uma sim. coisa. É Sem dúvida. das, não, também das mais importantes. O dormir, como tu escreveste bem, o dormir faz mesmo milagres. Faz, eu É, noto para o imenso quando bem durmo e pouco. para o mal. Mas para o É, bem é é mesmo. mesmo. Não sei se também te 8 horas. acontece, como tens um bebé pequenino, quando dormes menos, não ficas com mais apetite e Sim. ficas com Mesmo. mais vontade de comer tudo. Sim. Aliás, já li muito sobre isso também, e isso deve-se a duas coisas. Não sei se partilhas da mesma opinião, que é comemos mais porque estamos mais tempo acordados e porque também desenvolve, ficamos com há uma hormona que fica ativa, a hormona de. Ai! De Do nos sono? alimentarmos. Não, a hormona da fome. Ah. A Ah, hormona da fome, exatamente. de sentirmos fome, fica mais ativa, como está Fica. desregulada, então pede ao corpo para Mais alimento. mais alimento, sim. Por isso é horrível, horrível, porque quando ficamos com os sonos desregulados, sim, eu noto logo, e a minha profissão também é sonos irregulares e é uma chatice a nível de alimentação. Por isso Pois é, noto super o cansativo em termos físicos e psicológicos, porque a pessoa não consegue pensar tão bem, não tem tanta energia, quer ir ao ginásio, quer fazer exercício, não lhe, quer, mas não lhe apetece, mas está cansado. Está inchado também, Depois não desmotiva, tem pode desmotivar. paciência, exatamente, desmotiva-se, fica com fomes, que emocionais e que no dia a dia não existiriam Sim, se a pessoa tivesse dormido bem. Serotonina, exatamente. é verdade. É. Eu às E vezes faltam pronto. os termos. Sim, e falaste numa coisa mais importante. Falaste até mais uma coisa que eu também queria pedir a tua opinião. Se achas mesmo que faz efeito, mas sim, que é os cremes.
Notas assim a diferença? Tem que ser contínuos? Não tem que ser contínuos? O que é que achas? Eu também uso. Eu estou aqui a perguntar, mas eu também uso. Só É que eu assim. sou muito desleixada. Ponho um dia, depois ponho passado uma semana. Claro que não faz Pois. efeito, não é? Pois. É que eu neste momento estou assim. Eu neste momento estou assim, mas eu até há uns anos eu punha diariamente, depois do treino, ou seja, depois do banho de manhã, que eu treino de manhã, portanto, depois do banho da manhã, e às vezes punha à noite, antes de me deitar, punha. Que eu uso uns cremes para ajudar a queimar gordura. E para ajudar a celulite e tal, aquelas coisas que nós já sabemos, e eu acho que resultam, mas tem que ser aliados a uma alimentação saudável, tem que ser aliados a exercício físico. Eu Claro. nunca os usei sozinhos, ou seja, ai, vou comer o que me apetece, não vou fazer exercício, vou usar. Isso eu nunca fiz, portanto, eu não sei Sim. se isso resulta ou não. Acho que não resulta, é capaz de resultar Também por acho que não. pessoas em mil. Estou-te a ver em quadradinhos. Ai, não Estou-te a digas ouvir isso. bem. Não, estou-te a ouvir bem, Ok. mas estamos-te a ver em pixels. Fogo, não Não sei percebeste a internet. porquê. Ok. Melhorou ou não? Não Queres que eu sei. saia aí antes? Não. Eu chamo-te novamente. Mas espera aí, vamos tentar, Sim, eu posso que é para fazer responder. isso. Espera aí, eu consigo então. Ok, eu chamo-te. Então vá, vamos lá. Remover a Carolina. Oh, desculpem a quem está a assistir ao live, mas isto acontece em todas as lives. Faz parte, até dá aqui um bocado de emoção. Principalmente a mim. Carolina, vamos lá ver. Aqui está. Eu não, queria vos perguntar se estão a gostar, se têm perguntas. Temos aqui algumas perguntas desta semana. Já respondemos a quase todas, mas eu já vou aqui falar a ver se está tudo respondido. Já não estou com o sol, que é ótimo. Já, agora veste bem. Já, Vês, boa. adorei, Sim. tu estás a dizer que estava emoção. Ah, sim, não, a Estas mim dá-me saídas, emoção. estas saídas e entradas. Estavas a Sabes dizer uma e dizes coisa? muito. Diz. Isto não tem nada a ver com a conversa, mas é assim: eu tenho duas internets ativas em minha casa e de vez em quando ele muda automaticamente sem eu Ok. mexer. E se Deve calhar ser o é isso que sinal, vai buscar o acontece. sinal. Exatamente, se calhar é isso que acontece enquanto eu estou no live, porque quando estou a trabalhar eu não noto, se calhar ele até muda e eu não Ok. reparo. Mas Sim. aqui, pelos vistos, ele está sempre a fazer isso. Pronto, por isso é que ela deve estar a falhar. Ai, desculpem. Não, não faz mal. Tinha aqui um espirro. 5G, diz o Nuno. Eu ainda não tenho 5G. Eu também não tenho. O que é que estavas a dizer? Estávamos a falar dos cremes e Sim, estavas-me a estavas a dizer. dizer isso muito bem, que não vale a pena estar a usar esses cremes e a alimentar-se mal, e também não vale a pena estar a usar os cremes uma vez por semana como eu para ver resultados, como é óbvio. Estes cremes Pois. são aliados a exercício físico, a regular, a uma boa alimentação, dormir bem, muita água, muita hidratação. Portanto, é um conjunto de fatores que faz Exatamente. com que isto. O Nuno ri-se. Pois, meio. Por Eu isso é um acho que o Nuno conjunto gosta de. de coisas aqui a solo. É. A ver, no desenrasque. Pois. Por Qualquer isso é que dia eu. o Nuno, vamos aqui o Nuno a fazer uma live. Exatamente, depois rimos-nos nós. Eu acho que respondemos a tudo. Respondemos, não, acho que falámos um bocadinho tudo. Eu acho que nós temos aqui umas perguntas, mas nós basicamente já respondemos a tudo. Mas eu vou fazer aqui um apanhado contigo. Eu acho que não sei se precisamos de responder a mais alguma coisa. Aqui esta semana perguntaram-nos o que comer saudável. Acho que já falámos que é beber muita água, zero processados, tentar ter uma alimentação o mais clean possível, mais. Evitar fritos, cuidar com o Exatamente, sal, às vezes a gente açúcar. exagera, o sal é preciso, mas se forem demasiado também faz mal. Os Exatamente, processados, sim. o açúcar. Para quem é Sim. intolerante ou sensível ao glúten, o glúten, cuidado com o glúten, que Sim. está essencialmente nas massas, nos pães, nas E farinhas. há muita gente que é e não sabe. Pois, mas eu acho que as pessoas também podem fazer esse exercício de fazer tipo um teste a si próprias.
comer e Sim. ver o que acontece. E depois deixar de comer e ver o que é que acontece. Que Sim. foi sempre o que eu fui fazendo comigo. Claro. Apesar de também ter feito testes de intolerância, fui fazendo isso comigo e percebi o que é que me fazia bem e mal. E sei que há coisas que me fazem bem, outras que me fazem mal. E que se eu quiser comer, como, mas sei quais são as consequências. Até E porque o acho nosso que. corpo é mesmo um É super templo. inteligente. E é super inteligente e ele diz-nos logo, imediatamente, o que é que ele gosta e o que é que ele não gosta. É tão fácil Pois perceber. é, pois é, pois é. Nós às vezes é que nem estamos muito atentos, mas é super fácil. Só temos é que ver os sinais. Sim, mesmo. Portanto, isto aqui vem outra pergunta: alimentos a evitar para a barriga lisa, já falámos, álcool, acabámos de falar agora mesmo. Esta até acho que fui eu. Fiz a pergunta: quantos abdominais por dia? Pois, e é que isso não tem Depende, não propriamente uma é? resposta, exatamente, Sim, depende. sim. Há pessoas que já Mas nasceram com uma barriga influencia. lisa. O quê? O Sim. quê? Desculpa. I influencia. Ter uma barriga lisinha influencia fazer abdominais, ou não? É Pode uma boa influenciar ou ajuda. não. Ah, ok. Há pessoas que não fazem abdominais e têm uma barriga lisa. Sim. E há outras que fazem muitos abdominais e não têm assim uma barriga tão lisa quanto isso. Acho que Ok. tem a ver com a genética, tem a ver com o resto do treino. Acho que tem a ver também com a alimentação antes e depois, o que é que a pessoa depois vai comer, Que é porque importante também. não é indiferente estarmos a fazer 1000 abdominais, 500 abdominais, 100 abdominais por dia e depois comermos mal ou o resto do treino não ser grande coisa, Claro. na minha opinião. Portanto, Sim. para algumas pessoas, 50 abdominais por dia já é demasiado. Para outras, mais vale não fazer abdominais nenhum e se calhar fazer um bocadinho de cardio e musculação mais a sério, para ficar com uma barriga melhor, Ok. visualmente, Sim, que a sim. pessoa fique mais contente. Tu Portanto, é um fazes bocadinho. abdominais? Já agora é curiosidade. Eu faço porque é uma das coisas que eu gosto mais de fazer, portanto, eu faço todos os dias. Mas Ok. não Fazes acho fazer. quantos? Não, eu não faço, não, não é, não faço, como é que eu ia te explicar? Não faço Não contas, não pipai, contabilizas. Fazes 50, vou fazer pela 50, não qualidade. faço, por exemplo, um minuto de prancha, um Ok. minuto não sei o quê, ou seja, não estou propriamente a contar o número de abdominais, estás a perceber? Sim. Mas eu não acho todo correto fazer todos os dias abdominais, eu faço mesmo porque gosto. Que gostas? Bem, és uma corajosa, porque aquilo dói ao É cores. das coisas que eu gosto mais de fazer. É fascinante, por acaso. Mas eu acho que fazer todos os dias, só para acrescentar mais uma coisa, até prejudica o desenvolvimento, porque é como se É. estivermos a treinar perna todos os dias. Não faz sentido, a perna depois não Sim, claro. desenvolve. Claro, É tem como que os descansar, o abdominais. músculo tem que descansar também. Exatamente, é como os abdominais. Eu acabo de fazer 5 vezes por semana, quase sempre, mas acho que é uma estupidez, acho que não faz sentido nenhum. Portanto, não façam Agora, igual. há aqui outra pergunta que vai dar a esta resposta, que é: fazer abdominais todos os dias deixar a barriga lisa? Acabaste de responder. Pois, pode deixar ou não. Portanto, sim. E muitas vezes não deixa, porque não é Sim. só o abdominal, muitas vezes é o que nós estamos a comer, mais que o Sim. número de abdominais. E isso vai responder à pergunta a seguir, que é: o que é que mais dificulta a barriga lisa? A alimentação. Sem Sem dúvida. dúvida, né? Alguém pergunta, é preciso treinar todos os dias? Eu acho que isto é muito, depende de Depende tanta do objetivo coisa, da não é? pessoa, Sim, depende do sim. que a pessoa come, depende Sim, se a pessoa quer perder peso ou se quer manter ou ganhar exato. peso. Há muita gente que quer Sim, aumentar o sim, sim. peso. Depende. Há É pessoas que muito volátil, sim. treinam uma vez por semana e têm uma barriga ótima e um corpo ótimo. Há pessoas que não treinam nada, que não se mexem para nada e têm um corpo super tonificado e até têm algum músculo. Depois há outras que treinam todos os dias e não têm os mesmos Sim. resultados, portanto, depende. Não, acho, na minha opinião, não é preciso treinar todos os dias, mas também não vamos ser sedentários, não é? Porque Claro, sim. não tem só a ver com a barriga, tem muito a Tem a ver ver com com a a saúde. saúde, claro. Claro. Rotinas a manter. Também já falámos aqui. Sim, Alimentação, exercício saudável, físico, dormir bem, muita água. essencial isso. Portanto, eu acho que são coisas tão. Eu acho que no fundo são coisas Intuitivas. fáceis de fazer. Sim. Sim. É assim, não é muito fácil fazer, às vezes. Mas eu acho O que toda a gente exercício sabe físico quais talvez seja a maior.
Sim, Eu acho que sabe o eles que é não que tem que sabem, fazer. exatamente, sabem o que têm que fazer, mas nem sempre Sim. fazem, porque às vezes apetece comer um bolinho, às vezes apetece, é melhor comer uma massa com um molho de tomate, comer sei lá, uma coisa qualquer menos calórica e menos apetitosa, ou menos, Sim. com menos paladar, ou visualmente menos atrativa, Ou que dá trabalho, ou que é dá melhor, mais mas dá trabalho, trabalho. exatamente, A também falta é de mais tempo fácil. também é um mau aliado. Não É falámos disso, mas mesmo. é. A falta de tempo hoje em dia é o stresse e não sei o quê. As E acho pessoas, e para despachar. que nas cidades é mais complicado porque as pessoas estão mais tempo fora de casa, comem muito mais vezes fora. Aquela coisa de ter que ir para o ginásio, ter que apanhar transportes, ou ter que apanhar trânsito, também acho que dificulta as pessoas a quererem fazer exercício, se andarem num ginásio, num desporto qualquer, ou seja, se não treinarem sozinhas na rua, se tiverem que se Sim. deslocar a um sítio, eu acho que isso tudo também condiciona. Portanto, Sim. eu acho que as pessoas no geral sabem o que é que têm que fazer, mas nem sempre apetece, porque é muito mais fácil estar em casa a comer uma coisa que se comprou, ou que demora 5 minutos a preparar, do que estar a cortar uns legumes, ou a saltear uns legumes, para fazer um arroz, para fazer não sei o quê. Eu já não Portanto, eu sei se acho que é um foste bocadinho por tu aí. que disseste isso ou se eu vi noutra live uma coisa muito interessante que é tudo o que é de pacote não é para consumir. Tudo o Não devo que ter é sido para eu, mas esquecer. concordo. É? Concordo, Tudo o que é mas não pacote não recebi. se compra. Nós Sim. temos tudo. Temos legumes, vegetais, carne e peixe para quem come, não é? Temos as opções todas, portanto, há Daí só muita acho coisa no mercado já. que no, o empacotado aí só entra como as leguminosas, que vêm muitas vezes empacotadas porque Sim, nem toda a gente compra a como é granel, óbvio, ou os sim. frutos secos, ou as manteigas de oleaginosas, que também consumo e que também sou, que adoro. Portanto, eu Mas acho também dá para que fazer tudo tudo em casa. embalado. Não percebi, desculpa. Também dá para comprar a Ah! granel e fazer tudo em casa. Dá, mas há quem não tenha essa opção. Portanto, Sim. nem onde eu vivo, por exemplo, não há, não, acho que não há leguminosas a granel, por exemplo. A sério? Só se for no mercado, porque supermercados acho que não há. Pronto, só se calhar tens aí quem está a ouvir esta live, não há na zona da Carolina Não nenhuma sei, não sei. mercearia a granel, em princípio. Carolina, pode Ah, ser um negócio para ti? mercearia a granel não há. Já estou aqui a fazer negócios. Podes Não, abrir, mas olha, acho ótima pode ideia. ser, quem sabe. Pá, Acho é o ótima. futuro, é o futuro. Acho que cada vez há mais pessoas a aderirem a isso e vais ver que daqui a 10 anos vais-te Acho sim, lembrar. acho que há menos. Daqui a Já há menos de tempo. uma tendência enorme para isso. Eu já compro muita coisa a granel. E acho que cada vez vai ser mais tendência. Voltarmos aos nossos antepassados, antepassados, aos nossos avós, aos nossos passados, que compravam tudo. Eu ainda me lembro quando era miúda e era tão giro. Isso está a Desde voltar o nosso agora. tempo. Pois. Às vezes a minha mãe conta, diz Sim. que ia ao supermercado com a minha avó e que era tudo em pacotinhos de papel, que não havia plástico. É, estou a agir, sim. E eu digo, pois, mas agora isso não existe. Pelo Pelo menos. menos aqui. Sei que nas cidades há algumas lojas a granel, principalmente nas grandes cidades, se calhar em Olha, quase todas. a Elizabeth está a dizer aqui que na Rua de Aveiro, em Viena, existe. Eu não conheço, que tu deves conhecer. Pois, mas eu não vivo em Viena, eu vivo a 30 km de Viena. Eu vivo Ah, em outro pronto, distrito de ok. Viena. Sim. As pessoas querem saber onde tu moras. Pois, já reparei. Não, mas estou em Viena. Olha, Por Carolina. isso aqui não tenho. Não, eu estou a brincar, Elizabeth. Tá bem? Obrigada pela dica, porque Não, mas ela mesmo, uma ótima dica. a live vai ficar guardada. Portanto, as pessoas que virem, forem aí do norte, ficam já com esta dica. Eu não sei se. Eu acho que nas lives dá para ver os comentários. Não tenho a Dá, certeza. acho que sim, Dá, dá. estes comentários, eu acho que sim. Por Sim. isso, obrigada pela dica. Se não tiverem mais Olha, perguntas, Viana. espero que tenham gostado, da live de hoje. Não te vais já embora, Carolina. Que eu Eu despeço-me vou. contigo, saímos as duas ao mesmo tempo. Combinado. Espero que tenham gostado da live. Para a semana temos mais uma live. Não vou dizer o tema, também é surpresa. Acho que também vão gostar. Tema muito giro. Acho que sim. Segunda-feira sai o tema no blog. Vão ver.
E na próxima sexta-feira, 2 a 8, estamos cá outra vez a conversar. Queria te agradecer, Carolina. Queria só dizer Obrigada, que eu. quem esteve aqui pela primeira vez, nós é que agradecemos. Quem esteve aqui pela primeira vez, que nós na Clever Meal temos mais de 1000 receitas, para todos os gostos, desde veganos, vegetarianos, gluten-free, lactose-free, pessoas que comem tradicionalmente. Temos receitas muito giras. Podem fazer o vosso plano semanal. Das receitas que querem, não é? E podem também, inclusivamente, fazer a lista inteligente de compras e, com essa lista, de acordo com a vossa semana organizada, ir às compras, que vos poupa tempo e dinheiro, que é maravilhoso, que eu pessoalmente uso. Estamos Obrigada, juntos. Isabel, bom fim de semana também, pois dá. Obrigada, Catarina, e pronto, gostei imenso de estar aqui outra vez hoje contigo. Eu também. Ah, obrigada, Faz-me também falar és. contigo. Não, a sério. Obrigada. E pronto, não se esqueçam de comentar, de pôr likes, de nos darem dicas, sugestões, gostamos imenso. E pronto, espero que tenham gostado. Bom fim de semana a todos e vemos-nos daqui uma semana. Está Bom fim bem? de semana. Sim. Boa Obrigada. semana. Tchau. Obrigada Obrigada, e bom eu. fim de semana Beijinhos. também. Beijinho. Beijinhos para todos. Beijinho. Obrigada a todos. Obrigada. Tchau. Beijinho.